How are you? Espero que todos estejam bem. Na aula de hoje, nós iremos precisar do livro e da agenda. E a Tia Natália vai dar um tempinho para que vocês possam copiar a agenda. Bem, crianças, agora a Titia gostaria que vocês pegassem o book, que vocês pegassem o livro de inglês e abrissem na página 70. Já encontraram página 70? Yes, very good, muito bem. Hoje iremos iniciar uma new lesson, Lesson 7, que tem como título Nice Breakfast. A Kitia gostaria que vocês, com bastante atenção, observassem aí as cenas, páginas 70 e 71. Onde elas se passam, hein, crianças? Quem são as pessoas que estão presentes aí? Vocês conhecem elas? Yes? Muito bem. Que tal agora nós ouvirmos uma história? Ouvir uma historinha, tá? E descobrirmos o que realmente está acontecendo. Vamos lá? Let's listen. Nos fins de semana, com mais tempo, a Family Brown se reúne para um bom café da manhã. E é só depois de ver tudo pronto e todos sentados que Liz chega à mesa. Toby, já em seu cadeirão, aguarda o que John preparou para ele. Eggs! A mesa está repleta. Cake, bread, butter e algumas frutas, como banana, orange, apple. Liu e Kit gostam muito de coffee com milk, mas ele é muito descuidado. Ups! Está quente sem açúcar. Pobre Liu, queimou a língua. Ok, crianças? Viram aí? A Family Brown está reunida para um nice breakfast, ok? Vamos voltar aqui à imagem. Um nice breakfast. E o que é um nice breakfast, hein, crianças? Vocês sabem? Yes, isso mesmo. Breakfast, café da manhã. Nice breakfast, um bom café da manhã, ok? Aí na página 70 nós temos a imagem do John Brown. Vocês estão vendo aí o John Brown? E o que que ele está falando? Vamos ler aí a fala do John Brown? Let's have a nice breakfast. Ele está dizendo, vamos ter um bom café da manhã. E aí, ó, próximo a ele, tem algumas foods, tem algumas comidas, não é? Vamos lá ver que comidas são essas que estão aí próximo ao John Brown nessa imagem. Ó, nós temos uma cesta com eggs. Eggs, que são ovos. Estão vendo aí, crianças? Eggs. Let's repeat. Eggs. Ok. Temos também uma cesta com fruits, né? Ó, aí nós temos apples. Apples. And bananas. Apples and bananas, não é? Apples, maçãs, and bananas, as bananas.
Também, ó, tem uma outra fruta aí. Vocês sabem que fruta é essa, crianças? Que frutas são essas, hein? Very good, são laranjas, não é? Na próxima página, nós vamos aprender o nome delas. Laranjas. Como será laranja em inglês? Vocês também já sabem, já? Let's remember. Vamos ver a próxima imagem. Olhem só, a mesma cesta aí, estão vendo? Olha, nós temos as apples, bananas and oranges. Oranges, ok? Vamos repetir com a teacher. Apples, bananas, oranges. Oranges. Aqui, ó, nós temos um delicious cake. Cake. Cake é o bolo. Do you like cake? Vocês gostam de bolo? Yes, very good. Cake. I love cake. Eu adoro bolo. Também, ó, nós temos aqui, ó, o coffee. Estão vendo, ó? Coffee. Coffee é o café. Coffee. Vamos repetir com a teacher? Coffee. Café. Isso mesmo, crianças. Coffee. Abaixo do coffee aqui, ó, temos um bread. Bread é pão. Bread. Vamos repetir? Bread. Pão. Ok? Também temos, ó, o milk. Milk. Leite. Milk. Leite. Temos a butter. Butter. Manteiga, butter, manteiga, ok? E o sugar, que era o que estava faltando lá no café do Leo, do you remember? Café estava quente e faltando sugar, ok? Açúcar, sugar, certo, crianças? Vamos lá repetir com a teacher o nome dessas foods aí que aprendemos. Cake. Bolo, não é? Ok. Coffee. Coffee. Café. Milk. Milk. Leite. Bread. Bread. Pão. Butter. Butter. Manteiga. Orange. Orange. Laranjas, bananas, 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 apples, apples, maçãs, e também aprendemos o nome dos ovos, do you remember? Eggs, eggs, está na outra página, não é? Eggs, ok, crianças? Aprenderam todas as, o nome dessas foods? Yes? E o que que o Leo está falando? Vamos ler a fala dele. Ele diz, ó, what a delicious cake. What a delicious cake. Que bolo delicioso. Na verdade, é um breakfast delicioso, né? Um café da manhã bem especial mesmo. John Brown tinha toda certeza. Vocês concordam, crianças? Yes? Muito bem. Que tal agora nós fixarmos esse vocabulário através de uma atividade em crianças? Bacana, não é? Vamos lá? Todo mundo passando o livro para a página 72. Página 72. Vamos lá? Página 72. O que vocês irão fazer aí? Irão fazer uma atividade que vocês adoram. Vocês irão colar os adesivos, tá certo, crianças? Aí, ó, nós temos as comidas, a qual nós aprendemos o nome, não é verdade? E vocês irão colar o nome delas em inglês, certo? Vamos lá? Todo mundo lendo com, junto com a teacher, tá? Para fixar, ó. Aí, na primeira imagem, nós temos um cake, estão vendo? Aí vocês vão colar o adesivozinho, o nome cake. Ao lado do cake, nós temos o quê? Bread.
Bread, pão, não é? Ó, bread, ao lado do bread. Butter, very good. Butter, a manteiga. Ao lado da butter, nós temos uma orange. Orange, laranja. Isso mesmo. Abaixo nós temos coffee, coffee, café. Também nós temos, ó, o milk, milk, o leite. Temos uma apple, apple, uma maçã. Banana, banana, a banana. E abaixo aí, ó, nós temos sugar, sugar, o açúcar e um egg, egg, o ovo. Ok, crianças? É difícil? No! E onde estão os adesivos? Lá no final, ok? Lá no final eu tenho essas palavrinhas, ó. Onde é que vocês vão tirar? Estão vendo aqui, ó? Tem os ânimos e abaixo tem as palavrinhas. Vocês irão tirar todos esses adesivos e vão colar, tá? Na sua respectiva imagem correspondente, tá? Por exemplo, aqui, ó, cake, eu vou tirar aqui cake e vou colar lá no cake, ok? Combinado, crianças? E para facilitar ainda mais para vocês, caso tenham dúvida, a Titi vai deixar aí, ó, tá? Todo o vocabuláriozinho, mais uma página, tá? Mais um slide com os nomes para ajudar vocês. Tá certo, crianças? Vão caprichar na atividade? Espero que sim. Mas deixem para fazer no final, combinado? Porque agora nós juntos vamos fazer a página 73. Vamos lá? Todo mundo para a página 73, ó, página 73 do livro de vocês. Peguem aí o livro e abram na página 73. Pronto? Vamos lá. Listen and circle. Escute e circule. O que que você vai circular? Bem, nós temos aí, ó, o item A, tem três comidas. O item B, com três comidas. O C e o D, não é verdade? A teacher vai falar o nome de um alimento, tá? E vocês irão circular, tá certo? Vamos lá iniciar. Letra A. Vocês irão circular o cake. Cake. Letra A. Cake. Todo mundo circulou o cake aí? Letra A. Cake. Letra B. Na letra B, vocês irão circular a butter. Butter. Que é A? Hein? Já sabem? Yes, very good. No final, vamos corrigir. Na letra C, todo mundo vai circular a apple. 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 Circularam, encontraram a apple? Yes, very good. Agora, por último, letra D, orange. Orange. Pronto? Encontraram a orange? Vamos lá, a gente vai repetir mais uma vez, tá? Caso alguém tenha se atrasado, agora é o momento, hein? Vamos lá? Letra A, cake. Letra B, butter. Butter. Letra C, apple. Apple. Letra D, orange. Orange. Ok, crianças? Todos terminaram? Yes. Vamos lá corrigir, ver se vocês acertaram todas. Look. Letra A, cake, o bolo. Circularam o bolo? Yes. Muito bem. Letra B, butter, butter, né? A manteiga. Isso mesmo, crianças. Na letra C, apple. Apple, a maçã.
E por último, aí na letra D, nós temos a orange. Orange. Muito bem, crianças. E aí, gostaram da atividade? Yes, muito bem. Bem, agora vocês irão tirar as palavrinhas, tá? Lá do final do livro. Peçam ajuda à mama ou algum adulto, tá? Para poder não rasgar. E vão colar no local correto, certo? A Tietchan também deixou uma atividade extra para vocês fazerem no caderno, ok? Por hoje, nossa aula chegou ao fim. Mas espero todos vocês próxima semana para mais uma aula de inglês. A Big Kiss!